Então, assim. Então, como eu já mostrei aí, já tem vídeos lá externo e tudo, VL2K, né? O VL2000, que é o outro, também o 2K quer dizer que é 1000, né? Então, o que muda desse aqui para o outro, que é todo pretão, o sub é o mesmo, o litragem mesmo, o amplificador mesmo, as altas a mesma, só muda a grafia mesmo do equipamento. Em relação ao aquele primeiro que eu trouxe, o VL2000, lá no meu canal, foi o primeiro kit da NHL, que eu trouxe para o meu canal, aquele contava com 12 alto-falantes de 3 polegadas. Esse aqui conta com 16 alto-falantes de 2 polegadas e meia, os mid-ranger. Eu achei assim, ó, mudou um pouco, ficou melhor a qualidade desse, com alto-falante, não tem um brilho melhor, né? Mas um pouquinho mais de médio agudo, mas pouca coisa, praticamente são a mesma construção, mesma sonoridade, só se colocar lado a lado para notar a diferença, manteve sempre a mesma qualidade, mas teve uma melhora sim de rendimento com esses alto-falantes aqui, com esse maior número de watts. E eu gostei, eu podia ter pego aqueles com 4 alto-falantes, 6 polegadas e meia, com 2 D8, mas eu gostei das colunas, distribui um som no ambiente, as torres assim, com maior número de alto-falantes menores. Muito incrível mesmo. Mas aí vai do gosto, tem subwoofer, subsonic, tem tudo. Eu peguei um que é misto, toca a potência quando necessito, tem um pouco de subgrave, né? Não é igual ao subsonic de 15, mas tem, né? Toca bem na listeira, dá aquela pangada forte que o cone seco dá. Todo profissional usa esse woofer, para subwoofer, né? Cone seco, né? O pessoal do automotivo gosta muito também, porque ele toca em todos os ambientes, muito bom, né, pessoal? Então, mais uma vez, muito obrigado à NHL ProSound por ter me enviado essa máquina aqui para o Mato Grosso para mim, Sorriso. Gostei demais dela e vou aproveitar aí que vai ser meu som. E voltando também a falar, Mini System. Não tem mais nada de lançamento. Tomara que saia alguma coisa que é bom para o meu canal, né, para alimentar meu canal. Mas, enfim, questão de sonoridade, estou satisfeitíssimo, muito satisfeito com o sistema da NHL, com o sistema de som profissional no uso residencial. Mini-system é bom e tudo também, mas o profissional é top, né? Ainda mais hoje, madeira de MDF, construção é outro nível, outro acabamento, e quando você dá algum defeito, você vai ali substituir o alto-falante, resolve muito fácil, no que o mini-system você não tem essa opção. A mesa de som que você escolhe, o pessoal fala muito, ah, Davi, mas a NHL podia fazer com a plaquinha. Primeiro, lembrando, a NHL produz pro público profissional, né? Então, como eu trouxe no meu canal, teve muita cultura pro pessoal amador, uso residencial, né? É legal, é interessante, para algumas pessoas sim. Eu, do meu ponto de vista, eu acho que botar uma plaquinha com Bluetooth USB é só para encarecer o produto. É muito melhor que ter uma mesinha de som, até mesmo você que tem um mini-system, tem uma mesinha de som. Você tem uns recursos muito show, tipo essa aqui, até com processador integrado, 32 bandas de equalizações, né, pelo aplicativo. Então, quando você usa a mesa, assim, você vai ver que consegue tirar um proveito muito melhor de qualquer equipamento, seja lá um mini-system, um som profissional. Então, é obrigatório, cara, um somzinho profissional ter uma mesinha, é muito mais bacana você regular. Se vir a plaquinha, você vai ter que estar indo lá atrás do equipamento, regulando, entendeu? Fazendo ajustes, os ajustes vão ser limitados e ainda vai encarecer o produto. Eu acho muito mais interessante manter o som profissional como ele é e ter a mesa de som. É profissional, né, cara? É voltado para o público, pensado para o público profissional. Quem sabe vir alguns modelos futuramente, estéreo, né, com controle de velocidade do cooler e tal, pensando um pouco para o amador, nos kits menores, desse aqui para alguns menores, é também interessante. Porém, o custo é um pouco maior, e pelo que vai proporcionar entregar o custo, eu acho que é melhor manter assim mesmo, né? Porque o custo-benefício, né, pessoal? Beleza? Valeu aí, muito obrigado a todos aí, né, pelas considerações aí para o meu canal, pela confiança, né? E pela NHL também, pela confiança que a gente teve esse tempo aí. Quem sabe a gente vai voltar a fazer mais vídeos de outros produtos da NHL.
E se tiver oportunidade também, estou aberto a outras marcas, aprendizado meu e para o crescimento mais do canal e para vocês, né? Que é vocês, que é o público, né? Que é o que me inspira, os meus amigos, vocês que estão aí do outro lado, que inspiram, Davi faz os vídeos e tal, demonstra. Infelizmente agora estou nesse decorrer que muito pouco tempo, não tem como tirar tempo do canal e investimento, mas em breve, se Deus quiser dar tudo certo, eu vou começar a voltar aos poucos, né? Pelo menos um ou dois vídeos por semana. Beleza, pessoal? Valeu aí, mais uma vez, muito obrigado, né, NHL ProSalt. É máquina, né? Ah, show de bola. Valeu, pessoal. Tá pelo Bluetooth, né?